Força-tarefa entre o Governo do Estado, Prefeitura de Porto Alegre, DENIT e Consórcio Ponte do Guaíba foi criada nesta quinta-feira no Palácio Piratini. Proposta pelo governador José Ivo Sartori, a frente atuará para manter sem atrasos os trabalhos da segunda ponte sobre Guaíba. A obra está em andamento e deve ser concluída no segundo semestre de 2017. A ponte está projetada para em torno de 50 mil veículos dia. Esse trânsito, enquanto a ponte atual estiver operando, logicamente o trânsito vai ser dividido, alguma coisa em torno de 50%, um pouquinho mais, um pouquinho menos. Só que no momento que for içado o vão móvel, o trânsito poderá percorrer normalmente pela ponte nova, não tendo mais aquele tempo que hoje resulta em mais de meia hora, só que ela fica levantada. Com extensão de 2,9 quilômetros, 28 metros de largura e duas faixas de rolamento, o projeto da segunda ponte sobre Guaíba foi detalhado ao governador José Ivo Sartori. Como serão removidas e relocalizadas 998 famílias, a parceria é importante. Eu acho que a primeira coisa é fazer uma força-tarefa inicial, conhecendo toda a realidade de todos os entes envolvidos. Aí vocês têm o meio ambiente, tem o Búrigo, tem o Pedro, tem outra, uma que outra organização do Estado pode estar junto, Metroplan, pode estar o planejamento, especialmente, né? Mas especialmente esses que estão aqui. E vocês escolhem lá o que vocês querem, nós somos parceiros nessa caminhada e vamos fazer tudo o que a gente pode fazer para facilitar que ande em dia.